gente não tá no Soundboard ainda. Mas os caras que tá dirigindo é muito louco, velho. Os caras estão chapados hoje, tá muito louco, velho. Tá muito louco, cara. Mãe, eu não sei o que eu tô fazendo aqui, me desculpa, eu não queria sair de casa, mas tá muito massa! Eu tô com agora, Joe, é muito bom! Eu tava chorando, velho! Tá chorando, cara. O mais legal é que o chiclete agora ele é o chiclete crocante, velho. Mas, velho, olha a vista daqui, muito bom. Tô com a bandeira estratégica do Brasil, velho. Tira a foto, bandeira. Tô com a bandeira estratégica do Brasil. É, fala pra ele tirar a foto. Tira você. A gente vai para um lugar mais alto. Eu não sei a altura, mas meu Deus, que massa, velho. Show de bola.
mais legal, né? Tirar uma foto. Olha lá.